esposa de um homem descrente. Para que ele acreditasse, pedia ardentemente, joelhos dobrados ao chão, rezava sem desanimar. E ele sempre contestava, não sei para que tanto rezar, se a cada dia que passa é pior nossa situação. Não temos mais o que comer, tá faltando o leite e o pão. E foi naquele momento, em meio à sua oração, que ela ouviu uma voz falando ao seu coração. Sou o Deus dos perseverantes, o Deus da misericórdia. Faça tudo o que eu disser e terá grande prova. Foi seguindo passo a passo o que a voz de Deus lhe dizia. Vá neste supermercado logo que amanhecer o dia. Leve junto seu esposo e compre o que precisar. Dirija-se ao caixa 7 pra sua compra passar. Quando ela falou ao esposo, na hora ele disse não. Você deve estar ficando louca, fazer compra sem nenhum tostão. Mas então que ela insistir, ele acabou concordando. Mas disse vou ficar bem longe quando a compra estiver passando. Comprou e foi ao caixa 7, tudo pronto e nada acontecia. E um silêncio após a pergunta de que forma ela pagaria. De repente o serviço de som anuncia o seguinte recado: estamos completando hoje 7 anos de supermercado. E como é nosso aniversário, um cliente vamos premiar. Quem estiver no caixa 7 não precisa a compra pagar. E ela olhou para o esposo que se ajoelhou no chão, chorando batia no peito: perdão, meu senhor, perdão. Acreditou no que viu, o milagre acontecendo. Feliz aquele que acredita, mesmo não estando vivo.